Hoje eu vou falar para vocês toda a verdade, tudo sobre a PG8Bet, se vale a pena, se não vale, se é uma casa de aposta de confiança, se não é. Então fica até o final desse vídeo aí que eu vou te passar tudo sobre essa casa. Bom pessoal, primeiramente eu criei uma conta lá para testar jogando e no nome da minha esposa e um no meu nome, que nem duas contas lá pra gente começar a jogar. No meu cadastro joguei mais Fortune Tiger, dei mais atenção no jogo do Tigrinho ali, né? Na minha esposa joguei Fortune Mouse, Fortune Ogre, Ganesha também eu tô jogando, não sei se vocês conhecem o jogo, mas tá dando um jogo bem legal também, Ganesha. Mas de todos, o Fortune Tiger é o que tá se destacando aí, que eu tô conseguindo gerar um dinheirinho a mais aí no Fortune Tiger. Mas o que acontece, pessoal? Eu consegui usar ali a casa 30 dias, consegui fazer um saldo ali de mais ou menos uns R$2.300, tá? E na hora de sacar, eu não consegui sacar na PG8Bet, não consegui fazer o saque. Eles ficam segurando a grana lá. Eu fiz a autenticação dos fatores, cadastrei e-mail, mandaram código no e-mail, tirei selfie com o documento que eles pediram para tirar selfie com o documento. SMS também desenvia lá. Mas na hora de sacar, não libera o saldo. O saque fica preso lá. Eles falam que tá dando e-mail. E eu vi também que tava tendo outras pessoas que estavam tendo esse problema também. Então, assim, vim dar essa dica é pra você não perder seu tempo, não gastar dinheiro e ficar com dinheiro preso na PG8Bet, assim como eu fiquei, né, tendo essa dor de cabeça, eles não estão liberando o saque. E aí pesquisando bastante mesmo, indo a fundo, eu descobri uma outra casa que tá dando certinho, paga todo dia, não cobra taxa de saque, eles depositam o valor certinho, você consegue fazer um saque diário. E essa casa aí tá dando certo pra mim, tô conseguindo sacar, tô muito contente com ela, né? Testei ela durante 2 meses antes de vir fazer esse vídeo pra não falar algo errado aí pra vocês, pra passar uma casa realmente de confiança. Então essa casa tá dando certo pra mim, até vou deixar pra facilitar pra vocês o site que eu me cadastrei na casa, vou deixar aqui também o site pra vocês, pra que você consiga jogar aí seu jogo aí, jogar o jogo que você gosta, que você conseguir sacar, que é o que a gente quer. A gente quer jogar, fazer a grana no jogo e sacar ali no nosso tempo, né? Uma vez por semana, uma vez por dia, sacar o valor que você quer. Então eu espero de coração que esse vídeo tenha te ajudado, que você consiga sacar. E aí depois que você conseguir sacar, deixa aqui nos comentários também, ó, consegui sacar nessa casa que você me passou, tá dando certo, saquei tanto. Deixa aqui nos comentários. Se você quiser que eu faça alguma análise de alguma outra casa de aposta, deixa por gentileza o nome da casa aqui embaixo, que eu vou fazer uma análise dela também, vou testar para saber se a casa é boa, se não é, se é de confiança. Então deixa aqui o nome da casa nos comentários que eu faço uma análise também dela. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí. Eu fico por aqui, forte abraço e até mais.